Gurizada, vocês viram o tamanho do piau-sul que estava debaixo do caiaque? Sacanagem, cara, eu fiquei quietinho, mas era monstro demais, mano, cê tá louco. Ai, aê, tava demorando, né? Pai Ari, quer ver? Sabia que era, só pelo comportamento de levantar atrás da isca, eu tinha certeza que era o Oscar. Vem cá, guri. Quietinho que eu já vou te soltar. Aí, ó. Pra vida. Ai, entrou no jig. Ixi, já passou no pau. Rapaz, é um tucunão. É um tucunão, hein? É um tucunão. Caprichar, porque é um peixe bom. Aí, ó. Jiguezinho do pitoco. Tava na hora de vocês aparecer, né? Tava, né? Tava na hora, né? Aê, ó. Zoiuda nele. Zoiuda nele. A diretoria. Zoiuda do pitoco. Vai pra vida, vamos largar ele agora. Olha. Vai embora. Vai. Vai. Aí. Meu Deus. Aí, gurizada. Pronto, nós passamos o power. Saiu. Saiu. Coisa linda.
soltar ele. Pra vida, né? Ah, rapaz. Tá solto? Mais uma gurizada na superfície. Charutado. Erro. Erro. Charutado. Charutado. Botou a Top Gun na garganta. Ah, seu show, meu amigo. Ah, seu show. Deixa eu ver se não é o casal. Vou puxar logo pra cima você. O espetacular. Você é o cara do espetáculo. Dá seu espetáculo. Dá que você é o ator principal das brincadeiras nossas. E mais um. Vai pra vida. Vai pra vida. O espetáculo aí, ó. Vai embora. Ai, toma! Desavisado. Nossa, é o tamanho da traíra, louco. Você tá é doido, mano. Olha.